Hoje é dia para você se apaixonar, transformar seus sonhos em realidade. Aqui na Salfer tem ofertas irresistíveis que apaixonam toda a família. E o melhor, tem sempre uma loja pertinho de você. Concorda comigo? É claro, Brotinho. Geladeira Gonzo, duas portas, 328 litros, R$ 79,90 mensais, sem entrada, R$ 79,90. E você ainda leva de presente fogão ou micro-ondas. Apaixonou? Leva pra casa. Loja Salfer. Apaixonados por você.